Galera, beleza? Aqui falando com vocês mais um vídeo. E hoje eu vou gravar um vídeo de Subway Surfs. E galera, me desculpe se sair mais que 3 horas ou mais que 2 horas. Mais que 2 horas. Não, mais que 3 horas. Porque, galera, o meu vídeo anterior ficou muito longo. O Mops, ele não aceita mais de 15 minutos, nem 15 minutos. Ele não aceita, e o meu vídeo ficou em 16 minutos e 6 segundos, eu acho, ou 16 minutos. E daí o meu vídeo foi rejeitado. Então eu tô gravando aqui com vocês, pra vocês. De novo esse jogo. Episódio 3 e... Sim, vai ter uma série nova. Tem uma série nova de Cosmos Novos de Ouro. Vocês já devem ter falado um pouquinho. Morri! Mãe, morri! Morri! Meu irmãozinho de novo! Não, sai. Mano, eu vou ir lá em outro lugar, Nick. Vai pra lá da cama, é? Vem pra casa da cama. Deixa eu gravar. Meu Deus, galera. Não me deixa. Sim, galera. Tem chance de ter essa nova série pro canal. E se ter essa nova série, sim, galera, eu vou. Vocês têm que. Não, vocês vão ter que me apoiar. Nossa, não. Porque eu gasto o meu tempinho, gente. Eu gasto o meu tempo pra gravar pra vocês. Eu tô falando que é ruim gravar pra vocês. É tipo, eu gasto meu tempo e isso não é bom. Eu gastar meu tempo sendo que vocês não aceitam o meu vídeo. Eu passo horas e horas e horas esperando pra ver se vocês gostaram do meu vídeo. Daí eu vou lá e ver lá. Um gostei, 2 gostei. Isso é bom, gente. Isso é bom. Isso é bom vocês apoiarem o canal, assim, tipo, porque se vocês não apoiarem o canal, a série não continua. Se vocês apoiarem, a série continua. É tipo assim, é assim. A série. E se vocês apoiarem o canal, eu continuo todas as séries que eu tô fazendo pra vocês. Tipo, o Subway Surfs até. Subway Surfs, o Minecraft. Pra quem não sabe, tá lançando o novo vídeo de Minecraft pro canal. E sim, galera, sim, galera, eu gosto quando vocês pegam pelo... Mano!
sou um basta. Eu sou um basta. Eu. Pena que o jogo é pena que o jogo é, né? Pena que o jogo é como tá em inglês. Tem um shopping overlord. Eu tenho que comprar o Nossa, galerinha, eu pensei que o vídeo já tava com uns 10 minutos. 6 minutos. Sim. O que interessa é vocês. Ó, galerinha, tô já assistindo vocês. Ah, mano, tipo, agora eu vou porcaria. Acho que foi no primeiro vídeo da série. Foi onde? Não, galerinha. Peraí, galera. Galerinha, vou tentar conseguir 2.000 moedas hoje nessa gameplay de hoje, esse episódio que já vai ser lançado. Por que, Mikael? Que eu quero. Mas tudo bem. Eu play. Ai, cara. Suave. Nossa, meu. Galerinha, só dá mais tá em 8 minutos. Galerinha, eu acho que esse vai ser o último episódio da série. Porque vocês não apoiam, né? Brincadeira, galera. Essa vai ser a última partidinha de hoje. Porque eu quero mesmo que seja, né? Não é porque...
Eu ainda posso gravar nesse momento. Galera, isso é tipo triste. Eu vou ter. São 5 minutos pra pegar. Opa! Nossa, galera. Meu Deus. Mil coins. Galera. E bom, galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Sim, galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhem, se inscrevam, deem likes e me sigam. Tchau, tchau, tchau.